Bandeira azul, ele é da cidade de Porto Alegre, da equipe DK1 Jamo. Ele tem 1,80m, 25 anos, 22 lutas, 19 vitórias, 17 por nocaute. William Silva Gorila! Ele é da cidade de Porto Alegre, da equipe ADFD. Tem 1,84m, 20 anos, campeão brasileiro e trigaúcho, bicampeão de boxe chinês. Na cidade de Porto Alegre, Caleb Buiga. É da cidade de Porto Alegre, da equipe DK1 Jamo, William!